Oi, pessoal, tudo bem? Você sabe como que é o casamento védico? Não tem ideia? Estou aqui para te ajudar. Mas antes eu quero distinguir duas coisas: casamento védico e tem casamento indiano moderno, que você pode pensar que é a mesma coisa. Os casamentos indianos, no geral, eles têm a base do casamento védico. Mas eu vou falar aqui sobre tradições bem antigas, tá bom? Na tradição védica, o casamento é uma parceria espiritual entre duas pessoas que as ajuda a viver uma vida honrosa de nobreza, virtude e dharma. Além disso, o casamento não é apenas união de noivo e noiva. É o início de um vínculo muito forte entre duas famílias por várias gerações. A cerimônia védica tradicional é realizada com uma série de rituais conduzidos por um sacerdote erudito com o canto de hinos dos Vedas. Os rituais de casamento são realizados em torno do fogo cerimonial, que representa o divino como testemunha da cerimônia. Lembre vocês que o fogo é como a língua de Deus. Então eu vou falar um pouquinho sobre os elementos da cerimônia. Eles podem mudar de tradição Shakta, Vaishnava, Shaivata, budista e assim por diante. E quando eu falo de budista, você tem que lembrar que existem várias tradições budistas diferentes. Bem, primeiro começa com Swagatam. O noivo é calorosamente recebido pela mãe da noiva e conduzido ao mandap. Mandap é o estágio cerimonial, onde vai acontecer a cerimônia de casamento. Não só pela mãe da noiva, mas pelos amigos também. Tem o Shrimurti Puja ou Ganesha Puja. Então, depende da tradição. Normalmente, a adoração é realizada a fim de buscar a bênção das deidades, e acredita-se que as deidades removem todos os obstáculos possíveis para trazer paz e harmonia para o casamento e a vida de casado depois disso. Maduparka. Os pais da noiva oferecem ao noivo uma mistura de iogurte e mel, que é considerada refrescante e auspiciosa, porque primeiramente foi oferecida à deidade. O noivo ora por doçura, amor, boa saúde na vida de casado. Jaimala. A noiva, acompanhada pelas suas irmãs e amigas, entra no mandap cerimonial. Os noivos se cumprimentam e trocam guirlandas, que simboliza que se aceitam voluntariamente e estão prontos para realizar os rituais de casamento. Kanyadam. Assim que a cerimônia começa, o sacerdote recita oito hinos dos Vedas para invocar as bênçãos de várias divindades. No Kanyadam, os pais da noiva confiam a filha ao noivo, formando uma união vitalícia. Yagya. O Yagya começa acendendo fogo cerimonial sagrado. O sacerdote recita hinos védicos enquanto a noiva e os noivos
fazem oferendas, gong e outros elementos. Ofertas especiais são feitas para 9 corpos cósmicos, a fim de buscar paz e harmonia da natureza. Garbhadham significa amarrar o nó. A mãe da noiva e do noivo, ou uma amiga muito fiel, amarram o dupatta, que é o lenço do noivo ao dupatta da noiva, simbolizando a união e o compromisso do casal. Shila Aroham. O noivo pede à noiva, auxiliado pelos seus irmãos, que coloque o pé sobre uma pedra e seja firme em seus votos. Ele ora para que Deus o abençoe com estabilidade, integridade e constância na vida de casado. Mangala Perá. A noiva e o noivo caminham juntos 4 vezes ao redor do fogo sagrado. Em cada rodada, a noiva ora para Agni, o fogo, que é a representação de Deus, e ora por uma vida de casado agradável e permanente. Ela ora por uma vida longa pelo marido e aceita suas responsabilidades na vida de casada. Cada rodada representa um esquema védico de vida, que é expresso em fórmula quádrupla, que é altamente apreciada de Dharma, Artha, Kama e Moksha. Dharma significa religiosidade, Artha significa prosperidade, Kama significa prazer mútuo e Moksha, eles ficam juntos para ter a liberação no final, para sair desse mundo e ir para o céu. Panigraham, a união das mãos. O noivo segura a mão da noiva e os dois prometem amor incondicional, respeito e devoção, e a união ao longo de suas vidas. Os votos que fazem são por paz, felicidade, harmonia, compreensão mútua, criação de bons filhos e criação de uma vida familiar ideal. Saptapadi, 7 passos. O noivo segura a noiva com a mão direita e eles caminham juntos buscando a bênção do Senhor Vishnu, que é o sustentador, e da sua consorte, a deusa Lakshmi, que é a deusa da riqueza e prosperidade. E a cada passo, o noivo busca uma bênção diferente. O primeiro passo busca as bênçãos de Isha, a deusa dos alimentos nutritivos. No segundo, boa saúde, força e estabilidade emocional. O terceiro passo, a riqueza e a prosperidade adquirida por meios justos. No quarto passo, para ter conforto na vida conjugal. No quinto passo, eles desejam ser abençoados por filhos e por netos. Sexto passo, eles pedem para ser abençoados com todas as necessidades sazonais da vida. E o sétimo passo, para ter amor mútuo, fé, respeito, lealdade e união eterna na vida conjugal. Dhruvam Darsham. De frente para o leste, a noiva e o noivo oram para que Deus, dentro do sol, dê a eles vida eterna, dê uma vida longa e saudável juntos. O noivo pede para que a noiva olhe para a estrela polar e ela peça por amor, devoção, integridade e estabilidade na vida de casado. Sampat Akshasam. A noiva e o noivo colocam a mão direita no coração um do outro e pedem amor e honra no casamento. Sindor Danam. O noivo coloca um sindor, um pó vermelho, na divisão do cabelo. Essa divisão do cabelo é chamada Simanta. Por isso Sindor, e acolhe sua vida como companheira eterna. 7 mulheres casadas ajudam o noivo e são convidadas a abençoar a noiva.
Ashiwad, quer dizer, são as bênçãos. Enquanto o sacerdote recita as bênçãos auspiciosas das Sagradas Escrituras, pais e parentes e amigos abençoam os recém-casados com arroz, cor de açafrão, e desejam-lhe uma união eterna com paz e felicidade e prosperidade e alegria dos filhos e netos. Uma coisa bem importante numa cerimônia é chamada dakshina. O dakshina é quando você pega e dá uma doação para o sacerdote. O dakshina pode ser dado, por exemplo, quando a pessoa pega e aprende alguma coisa. Vocês aqui no canal, vocês estão aprendendo alguma coisa, então vocês têm que me dar um dakshina. É brincadeira, tá bom? É sempre dado um dakshina para o sacerdote. O dakshina tem a seguinte regra: você tem que dar uma coisa que deixe o sacerdote satisfeito para que ele faça a cerimônia o melhor possível e você receba as bênçãos. E ao mesmo tempo, você não pode pegar e dar tanto que você passe ansiedade. Você fala assim, chegue para o sacerdote e fala assim: olha, vou dar minha casa, meu carro, vou dar tudo que eu tenho. Não, isso não aceito. Mas o dakshina é sempre importante. Normalmente toda cerimônia tem que ser com comida vegetariana. Não pode ter produtos que venham de sangue, muco, bilis. Todos os convidados devem ser muito bem alimentados e ter um bom assento. Tem que ter muita dança e muita música. É lógico que tem outros detalhes, mas isso já é outra história.